Nessa cena vemos o nosso querido Puro Osso degustando seu digníssimo cigarro, e isso é simplesmente incrível. E vemos também que ele está prestando bastante atenção na conversa. East Blue, o quê? O que foi? Várias ameaças de ataque. O mistério da cidade que desapareceu de repente. Em East Blue, parece que muitas cidades têm desaparecido da noite pro dia. Até o momento, nas ilhas de onde somos, está tudo bem, mas... não se sabe por mais quanto tempo. O Luffy, o Zoro, a Nami e o Usopp também nasceram lá em East Blue. Ah, é por isso, é? O Brook é simplesmente incrível. O cara é tão foda que consegue até fumar.